Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo mais um título de terror pro canal, cara. Ou pode-se dizer que não é um título de terror, mas sim um título aí de ambientado num drama, num suspense, tá? Numa história totalmente diferente do que a gente está acostumado. Gone Home, né, no caso. É um jogo aí que, deixa eu ver aqui, cara, deixa eu ver a tradução pra falar pra vocês. Foi para casa, no caso, né? Foi a tradução grotesca aí do Google Tradutor, cara. Mas esse jogo, ele conta a história de um cara que foi viajar, ficou anos fora trabalhando. E o que que aconteceu? A hora que ele voltou pra casa, ele esperava ser recebido pela família, como, vamos dizer assim, como de costume, né? Mas dessa forma foi diferente. Ele chegou em casa e a casa estava totalmente vazia. E o jogo se passa em exploração, cara. Você tem que explorar o máximo que você puder, da forma que você achar fitas VHS pra relembrar de momentos entre família, fotos. E, mano, o jogo é exploração. A gente vai tentar descobrir o que aconteceu nessa casa. E, mano, segura aí que o bicho vai pegar, cara. Mais um título, mais uma série. Meta aí 100 likes, galera. Será que a gente consegue a meta de 100 likes? Vai depender de você que tá assistindo. Meteu o dedo nesse like, bora lá, galera. Vamos ver o que que pega. New game, opção. Vamos ver o que que dá pra mexer aqui na opção. Galera, o som da música, eu vou estar diminuindo um pouco. Música e volume. Porque você sabe que a música, dependendo do que acontece, você sabe que dá um... algum problema de direitos autorais. Control gráfico, vamos ver o gráfico. O gráfico, adjust field view, no caso a visão. Vou colocar 90, accept, language, vamos ver se dá pra mudar a linguagem, cara. Se der, japonês, vai, muda aí, não tem. Vou deixar em inglês mesmo. Subtítulo, back, new game. Vamos no new game. Modifier. O que que é isso aqui, cara? All light, não sei o que, cara. Vamos lá, vamos ver. Meu filho tá aqui do lado, cara. Então vocês vão ver movimentação aqui, mas não esquenta a cabeça não. Ele tá assistindo aqui um jogo aqui, dando um apoio moral pro pai corajoso dele, tá? Vamos lá, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui nesse jogo. Loading. Cara, e lembrando que esse jogo ele está disponível na PSN, né? Ele está disponível nesse mês de agora, né? No mês de junho que a gente está. E vamos ver, parece que travou, cara. Travou o jogo já? Ah, não, tá carregando. Olha lá, tem Fulbright Company Presents, que no caso deve ser a produtora dele. Fulbright. Hi, mom. So I got my ticket home from Europe. Não, I get back on June 6th. Caraca, inglês é foda, velho. Eu precisava pelo menos um cursinho básico pra tentar saber o que que acontece. Mas vocês vão estar vendo aí. Quem sabe inglês, mano, manda bala aí, tá ligado? Vamos lá, Gone Home e tal. Vamos ver qual é que é, cara. Gone Home. Vamos ver qual é que é desse jogo aqui. Galera, mais um título pro canal. 7 de junho de 1995, 1:15 da manhã, o camarada resolve voltar para casa, velho. Eu estou na parte de... estou na parte de dentro da casa, velho. Aqui, ó. Minhas malas, vamos ver o nome do camarada. Não dá pra ver, cara. Ah, dá. Kathleen... ah, não, isso aqui deve ser... ah, será que é a mulher? Kathleen... deve ser mulher, cara. Eu acho que então é diferente. Ou Kerrin. Kerrin. É Kerrin o nome do cara. Então é um homem. Eu acho. Vamos dar uma explorada. Caraca, velho. Só a entrada da casa do cara já dá... ó. Olha, temos um copo. Press L2, examine objeto. Vamos lá então, vamos ó, dá pra observar o objeto, vamos colocar de volta. A interação do jogo, galera, é isso aqui, ó, open door,
Open. Ó, temos uma chave, cara. Pegamos uma chave, vamos examinar esse. Ó, 5,99 dólares pagamos nesse bichinho aqui. Vou colocar de volta. Ele abaixa. Opa, aí sim, galera. Interação, abaixa e tal. Dá pra abrir as portas. Tem alguma. Opa. Kate, I am sorry, I can't see you. Não sei se é possível. Please don't e tal. Daddy. Sei lá, cara, é inglês, mano. Desculpa, galera. Infelizmente, o meu inglês é uma delícia, cara. Então, eu não sei falar inglês. O que que é isso? Dá pra acender e apagar as luzes, cara. Vamos economizar aqui. Opa. Deixa eu ver aqui. Cara, temos uma nota aqui. Não dá pra mexer. Dear Katie, so much has changed, even just since you've been away. We moved into this house. I'm in a new school. And my big Lencinho, sister being gone for a year lencinho de doesn't make it papel any onde as easier. pessoas no mínimo Doesn't devia ter feel chorado. real. Eu jogo aqui mesmo, cara. Eu But I'm jogo. not gonna let it faze me. Deixa eu pegar I isso used to aqui e tell you jogar pra cá, que eu não everything, quero esse and if I negócio. can't do it in Aqui é person, close. 'cause you're off Tá, gambling beleza. into a who Vamos knows abrir where, aqui. Não I'll tell temos it to nada. this E jerk, lembrando, galera, que o jogo é just like I'm exploração, que stalking nem eu you. disse, né? Eu não sei qual é que é do jogo. Temos um. Opa! Acendemos. Cara, tem uns barulhos meio sinistro que nem eu tô sabendo o que que é. Deixa eu abrir aqui a porta. Deixa eu ver aqui, cara. Olha só, cara, temos. Deixa eu ver. Opa, que é isso? Papel higiênico? Ah, sabão em pó, cara. Coloco, dá pra explorar bastante coisa aqui, cara. Ele basicamente você pega tudo, ó. Ó. Dá pra pôr de volta ou dá pra me jogar em alguém, né? No caso, não sei se isso daqui vai ser utilizável depois. Cara, eu não vou explorar tudo isso aqui porque, mano. Dá pra dar descarga, dá pra dar uma cagada? Não, não dá pra dar uma cagada. Dá pra abrir e fechar a torneira. Dá pra dar uma olhada, dá pra colocar de volta. Vamos lá. Exploração, galera, exploração. Vou deixar as portas fechadas porque normalmente sempre vem um filho da mãe atrás de você e acaba. Te assustando, fazendo qualquer coisa. Vamos ver se essa porta abre. Open door. All closet, cara. Ah, galera, ó. Janice Grember. Olha só, cara. Deve trabalhar. Ah, tem nada de interessante. Vamos colocar de volta. Não tem mais nada. Tem algumas jaquetas. Cara, imagine você chega na tua casa depois de tipo um ano viajando fora e mantendo contato com a família, de repente do nada a família. Opa! Echo em México. Quer dizer, ele foi fabricado no México, basicamente. Região Tracker Field, não sei o que e tal. Deixa eu ver aqui. Cara, o cara tinha uns par de troféu aqui. Dá pra pegar algum livro? Não dá. Galera, é exploração. Vamos explorar aqui. Lembrando que isso aqui foi indicação. Olha, uma bíblia, cara. Caralho. Você é louco, velho. Vocês ouviram o barulho, velho? É a chuva, filho? Meu filho tá falando que é a chuva, cara. É a chuva. É a chuva que tá caindo lá? É? Ah. Cara, o meu filho é mais corajoso que eu, cara. Meu filho é bem mais corajoso. Né, filho? Olha lá. Ele falou que é corajoso. Ah, caraca. Eu não duvido nada, não, cara. Dá pra abrir aqui? Dá. Tem algumas coisas. Opa, temos algumas coisas. Uma cartinha. Opa, pera aí. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Close, close. É, vamos fechar que não tem mais nada. Não tem nada que possa ser. É, galera. Exploração. Cara, e
Os prós e contras do jogo. O jogo tá trancado, velho. Tem um inventário? Dá pra utilizar isso aqui? Não dá pra usar, não tem nenhum botão de interação. Vamos na outra porta. Vamos explorar, cara. Vamos explorar. Exploration, exploration. Ó, dá pra me pegar. Eu quero escrever. Tem como escrever? Joga lá, cara. Olha só, mano. Bacana. Tem algumas coisas interessantes que dá pra ver aqui que é legal. Eu entendi tudo, porque eu sou fera em inglês. Tá ligado? Caraca, velho. Dá pra ligar pra alguém? Não. Opa. Sam. Sam! Vocês viram isso, cara? Sam, where are you? Caralho. Really? I need to talk to you. Mano, essa voz tá me assustando, velho. Please be there. Hi, Mom. So I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it kicks in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't. Para a mensagem. Essa mensagem tá me assustando, cara. Olha que família bonita, cara. O senhor bigode, a senhora bigode. Então a família bigode, cara. Uma impressão minha, isso aí é um porão. Ah, acendeu. Cara, parece a mansão do Resident, cara. Exploração. Galera, eu ia falar sobre os prós e contras do jogo. Oh my god. You are so lucky mas you é o seguinte, high school before we moved prós to e contras. So, it's the first day of school. No caso, as coisas boas do jogo é que o jogo é magnífico, um gráfico bonito, né? Uma história empolgante, triste ao mesmo tempo. Mas o ruim é que ele é curto, né? O pessoal falou que ele é muito curto. It just stood there, wishing pretty hard for a rewind, but because lá, Oscar, Doc, Nassan, não sei o que e tal, não sei o que aconteceu com esse cara. Mas ó, temos uma foto. Great. Temos uma foto da. Eu acho que é a filha da Dana. First School Day, quer dizer, eu acho que é quando ela tava na escola de capitão, essas bagaceiras todas. Paris, ó. Caramba, família viagem, mano. Tem alguma coisa aqui? Não dá pra pegar mais nada. E eu tô seguindo os passos da indicação do produtor do jogo, que é exploração. É chuva, né, filho? O meu filho sempre fala que é chuva, mas eu acho que isso aqui não é uma chuva comum. Caraca, velho, olha que escuridão da porra, mano. Acende a luz. Vou fechar a porta. A porta tá aberta, filho? Cara, mano. Que isso? Pronto, fica aí pro chão. Olha lá, temos que examinar o papel. Cara, que é isso? É uma luz... Fechar aqui, vamos abrir, não tem nada. Aqui tem alguma coisa? Nada. Cara, o negócio vai ser meio tenso. Opa, dá pra pegar isso aqui, que é isso? É um diário, cara. Vamos pegar aqui. Vamos ver qual é que é. Um copo. Nada de diferente no copo. Uma canetinha. Cara, ele pega tudo mesmo. Não tá nem vendo. Deixa eu acender a luz aqui. Deixa eu acender. Olha lá, you can do better. Não sei o que quer dizer, cara. É uma coisa que está em... Ah, mano. Deixa eu ver, tem alguma numeração? Não tem numeração, cara. Não tem numeração, precisamos descobrir a numeração. Olha lá.
Isso aqui tá aberto, alguma coisa vai ter aqui dentro, mas e aí? Como é que a gente vai pra descobrir a numeração? Acho que é só explorando mesmo, vamos lá. Deixa eu ver aqui, não tem nada. Tinha uma numeração no crachá, não tinha? Será que é aquela numeração? Opa, não é pra baixar não, cara. É mulher no caso, né? Vamos lá, vamos ver. Era no crachá, né, mano, que tinha numeração. Passaporte dela tem alguma numeração? Tem bastante, mas e aí? Ah, depois a gente dá uma olhada, galera. É mais conhecendo o jogo, explorando, sabendo o que que acontece. Galera, esse jogo me lembra muito Fears... Layer of Fears, né, aqui no... Cara, esse barulho me assusta, velho. É chuva, né? Mas eu acho que não é chuva, não. É a mulher, né? Cara, eu vou dar uma olhada aqui. Eu tô explorando. Ah, tem um papel no chão. Dá pra pegar? Dá. É alguns... Ah, não tem números. Deixar o papel ali. Então, pra luminária, cara. Onde tem luminária, eu vou meter no dedo e acendendo mesmo. Caraca, velho. O bagulho aqui do jogo é show, cara. O jogo é show. É um suspense, tá ligado? Você não sabe o que faz, o que que... Vamos tampar as caixas ali. Não dá pra fazer nada, a gente... Ou dá pra pegar aqui? Vamos ver. Pera aí. Ah, dá pra... Opa, olha, eu jogo o livro, eu sou... Ô, louco! Olha o que que nós vimos lá, cara! Olha lá. O cara colocou uns livrinhos ali, ó. Ó. Olha só, velho. O cara sem vergonha, mano. Opa. Eu tô me acostumando já com o barulho, cara. É a chuva. Deixa eu ver aqui. O cara tava com sem vergonhice ali, né, mano? O cara tava... Que isso? Cara, a casa... Não tem mais lugar pra ir? Tem vários papéis aqui pra tá vendo, cara. Tem muita... Olha a numeração. 0451, galera. Olha a numeração, a exploração. Exploração é mato. 0451, dá pra pegar o jornal? Não dá. Vamos lá abrir aquela gaveta. Vamos ver o que acontece, cara. 0451 0451. É isso? Aê. Poxa, eu abro pra não... Opa. Tem uns documentos aqui. O que é aquilo ali em cima, galera? Uma garrafa de cachaça aqui, cara. Olha lá, ó. É uma tequila, marula isso aqui? Parece marula, cara. Ah, não gosto disso aqui não. Vou jogar ali no canto ali. Vamos lá, galera. Agora a gente vai explorar mais pra cá. Olha. A TV ligada, ninguém assistindo, só gastando energia. Ah, não. Começamos a encontrar coisas que podem nos ajudar, cara. Que isso? Olha o som. Cê é louco, velho. Sonzeira aqui comendo sorto. Tem bastante esses bagulho de trevo, né, galera? The X-File. Ah, imagine, né? Arquivo X, cara. Tem muito disso aqui, né? Esses negocinhos aqui. Pegar essa caneca aqui, vamos ver o que, que tem. De repente tem alguma numeração, alguma coisa. Vamos acender a luz.
Isso aqui é o quê? Deve ser bagulho de porta-copo, cara. The Northwest Weather Service reports high winds and torrential rain conditions affecting the following counties: Austin County, Boone County. Cara, desconectaram. Olha, tem muita fita aqui. Residents are strongly urged to stay. Só que desconectaram aqui, ó. Flood conditions are expected at lower elevations. Que isso, mano? É, as crianças tava brincando aqui, ó. Tava tomando guaraná, coisa que não pode, né? Essas altas horas. Toma. Ai! Chuva não, isso aí deve ser alguma coisa meio estranha, mano. Austin County, Boone County, Dawn County, Tecumseh County, and Wistaria County. Cara, galera, é o seguinte, já estamos com 20 minutos, a exploração vai continuar para mais tarde, tá? Porque eu vou estar parando essa exploração agora, né? Porque vocês podem ver que o videocassete foi desconectado aqui, ó. E eu preciso do videocassete para estar vendo essas fitas. Com certeza alguma coisa vai ter. E alguém levou o videocassete. Por que alguém levaria o videocassete e não levaria as fitas? Né? Sinistro isso aí, cara. Deixa eu ver aqui, tem alguma coisa aqui? Não. Dá pra pegar esse livro? The Occidental Savior. É, galera, não tem nada pra tá fazendo aqui. A última localização é essa sala aqui. Deixa eu ligar isso aqui. Residents are strongly urged to stay indoors and secure all windows and doors. Flood conditions. Não dá pra desligar mais. Olha lá, o Storm Watch, no caso, né? Galera, então é o seguinte, a gente vai estar deixando pro próximo vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, eu tô meio que, tipo, porra, metralha, você tá fazendo alguma coisa aí, tá jogando um joguinho estranho, diferente, cara, e nós tá aí na exploração. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Tamo junto, é nóis, valeu, Metralha Gamer, com mais um vídeo pra vocês.